bem, Marcos? Tá? Tudo bem. É, por exemplo, você já se deu bem aí com a Maís, né? Ah, sim, pai, ela é maravilhosa. É, que bom que vocês se deram bem, né? Aliás, tem até uma coisa que eu preciso te contar já há algum tempo. Ah, né? Pai, tudo bem. Ela é sua namorada, muito ligada. Ela tá morando até aqui já. Ai, amor, desculpa. Eu acabei falando. Pois é, agora sim. Essa é a mulher que vai colocar juiz na sua cabeça. Ah, pai, na minha cabeça é juiz, hein? Mas na sua não sei não, hein? Robert!